us. So back to what I was saying. Could be us. Fala galerinha do YouTube, beleza? Aqui é o Yusa Extreme com mais um vídeo pra vocês. Antes de tudo, galera, eu queria estar agradecendo aos 1000 inscritos. Nossa, fi, vocês são foda pra carai, fi. Mas sem enrolação, galera, estamos aqui no Game Dirt 2. Pô, não sabia. A gente vai entrar em um torneio aqui. Eu quero entrar num torneio, galera, um pouco pequeno, né? Pra que o vídeo não seja muito longo, né? Eu acho que vamos entrar aqui na Malásia. Já que eu tô quase completando, eu vou pegar aqui um evento bem difícil. Beleza? Vamos escolher aqui um parceiro, né? Pra nos ajudar no evento, né? Eu vou escolher o Ken Block. Corredor muito foda, né? Sim. Beleza, agora a gente vai escolher o nosso carro. Vamos escolher um carro bem da hora aqui, cara. Eu tenho quase todos os carros e tenho dinheiro suficiente pra comprar qual carro eu quiser. Mas eu sou meio assim. Então eu acho que eu vou pegar esse aqui. Desculpa. Que é a Dodge Ram. Ou esse aqui, que é o Chevrolet. Só que eu tô indeciso entre os dois. Não assim por força ou alguma coisa. Se bem que tá bem meio a meio, né? Se você for reparar. Eu vou mais pelo design. Vamos ver aqui. A gente tem aqui o logo patrocínio da Rockstar, né? Aqui no Chevrolet. O da Monster. Beleza. Vamos ver aqui nesse Ford. Acho que é um Ford, né? Não sei. Correto, é um Ford. Vamos ver que patrocínio a gente tem nesse aqui. É, bem bosta. Então, galera, eu acho que eu vou pegar aqui a Dodge Ram. Correto? Com o patrocínio da Rockstar. Agora, sem enrolação, vamos pro evento. Lembrando, galera, se você gostar do vídeo, deixa o seu like aí, você vai ajudar pra caramba o nosso canalzinho. E ele tá crescendo bastante, cara, tô feliz pra caralho, fi. Deixa seu like aí, não esquece. Eu acho que eu vou levar um puta copyright com essas músicas, mano. Esse jogo aqui, mano, não, vou contar pra vocês. Um dos melhores jogos de rally que existe. Porra! Se não for o melhor, né? Beleza, vamos lá. Fi, agora é só ganhar. Vamos lá, ó. Aqui é corrida de equipe, né, galera? Tipo, é 2-2, sabe? Só vamos. Eu não sei quantos corredores tem. 5? Olha um salto, filho. Nossa, o aqui é muito louco, velho. Não tem como não gostar desse jogo, velho. De 2009, galera. Das antigas já. A gente tá jogando agora em 2018, velho. É, filho, ser pobre é foda. A gente tem que ir com calma, de boinha. Né, porque aqui é rally. Se você é acostumado com um jogo de corrida, tipo, do gênero Need for Speed, quando você pegar o Dirt 2 pra jogar, mano, você quebra a cara, sério. Eu fiquei de cara. Só vamos, ó. Vamos agora pegar sério. A gente tá em quarto. Vou tentar ultrapassar todo mundo antes que a gente feche aqui a primeira volta. Vou tentar fazer aqui as curvas fechadas. Você vê que essa Dodge Ram aqui é muito grande, sabe? Grande, gostosa. Então eu tenho que ir mais abertona assim, ó. Beleza. É, não deu pra gente ultrapassar todo mundo, faltou um. A gente fechou a primeira volta. Já damos aqui um salto. Vamos tentar ultrapassar ele aqui. Caralho. Difícil não perder o controle com um salto desse, né? De lateral. Se bem que essa caminhonete aqui, ela não tira de traseira, que é muito bom mesmo. Tá fazendo uma corrida num evento em Los Angeles. Eu esqueci o nome do carro agora, um quadradinho. O carro lixo, velho. O carro lixo. Lixo. Sério mesmo, porque tipo assim, eu tava lá chutado a mil, qualquer curva que eu fazia, o fila da puta do carro virava, mano. Tirava muito de traseira. Bem louco. Ó, agora efetuar a ultrapassagem agora.
Outra coisa que eu gosto bastante nesse jogo, galera, é que tipo assim, você começa, obviamente, a corrida lá com o seu carro limpinho e tal. E conforme você vai avançando na corrida, seu carro vai ficando sujo, cheio de poeira, barro. Isso é muito da hora, sério. Olha o estado que tá o meu carro, mano. Que bosta. Sem contar a física, né, mano? Que pelo amor de Deus, é incrível. Os gráficos, nossa senhora, filho. Só vamos. Outro salto. Última volta, galera. Só vamos. Bateu 1 milhão aqui, outro salto. Nossa, mano. Tá virando muito, tá ligado? Tô vendo a hora de eu capotar ali. Se bem que essa aqui é a última volta, ó. A gente vai tirar de boa. Queria fazer mais de boinha, né? Pra mostrar pra vocês os outros carros e tal, mas melhor a gente não ficar brincando, né? É, ué. Eu resolvi gravar essa gameplay aqui do Dirt 2 em vez de fazer uma gameplay, né, no replay, porque aqui é um pouco mais dinâmico, né? E eu posso estar comentando em cima da gameplay, que é bem bacana também. Lembrando, galera, que se você quiser deixar alguma sugestão de jogo aí nos comentários, fique à vontade, eu olho todos os comentários, beleza? Então, por favor, se você quiser, ó, e tiver assistindo o vídeo até aqui, é nóis, cara. Vamos lá. Nossa, mano, esse carro aqui é top, na moral mesmo. Só que eu acho que embaja, né, que é aquela corrida na Califórnia, eu acho que eu ia tomar no cu, porque essa curva é bem fechada. Beleza, encerramos. Acabou. Terminamos em primeiro, galera. É isso. Eu espero que vocês tenham gostado dessa gameplay. Lembrando que se vocês quiserem mais gameplay de Dirt 2, é só dizer aí nos comentários, beleza? Espero que vocês tenham gostado. Deixem o like. E de novo, obrigado a todo mundo que se inscreveu. Somos mais de 1000 extremes, mano. Nossa senhora, mano. É nóis, galera. Fui, abraço. Let's go.